I got supplies. Agora. Caiu tudo, será? Tem smoke aqui. Watch out! Roxinho. Ah, só um de vez, sai fora. Thank you, thank you. Três no lugar. Só tem ele vivo. Não é esse merda aí. Costa, Ralf, tomei costa. Peguei. Não pode. Olha aí, olha isso aqui, velho. Olha aí, ó. Porra. Ah, tá, vem. Ele vem pra essa frente. Caralho, eu vi os dois, viado. Tem mais. Mas na moral, ele não vai atirar de cima do dinossauro, tá? Neguei um. Smoke, campanate. Calma. Fica perto do dinossauro, Nath. Perna de dinossauro. Estão correndo. Estão te avançando, Raul. Abre. Onde que tá esse cara, velho? Tate aqui. Cadê o Ralph? Não tá aqui. Direita, John. Direita, John. Tem mais, hein? Tem, tá aqui em cima. Quase não, aqui em cima tem ele. Não tem o que fazer, não, pô. Sai da frente, mula, velho. Puta, eu passou devagarzinho. Tô na ponte. Tá vindo na ponte. Peguei. Árvore. Ah, velho. Curando. São dois. Peguei. Hilo Pereira. Peguei um. Tem mais um. Tá do vídeo. Peguei os dois. É o quê? Também de sniper do cara do negativo. O que tá tirando a parada e tá de sniper mesmo. Peguei. Cara, tira, combate essa TP aí, velho, senão eu não consigo lutear, mano. Caralho. Peguei o kill. Lateral. É, o John tá aí. Peguei. Tem mais, não. Tá. Tem outro aqui, já vi. Peguei. Tadinho do Bugatti, tá esbelando. Ah, deletei o cara, viado.
Pô, tá levando um dinossauro aí, velho. É sério? Vamos ficar finalizando esse cara rápido, hein? Para que granada. Você que esse bicho é escroto pra caralho? Ah, ficou mano. Que isso, cara? Quantas granadas esse cara tá? O que tá acontecendo? Por que, que ele tem que ser o pica? E eu a puta? Eu não entendi não. Olha lá, como bem encosta. É, olha o jeito que ele encosta. Juntinho, viado. Aqui, ó. Tem outro. Tem aqui, vou pegar. Peguei. Peguei um. Tá. Tomei do outro. Boa. Vem pra casa vermelha aqui, cravado.